Olá, vocês estão vindos a mais um episódio de Sonic the Hedgehog, como já é de costume no meu canal. Mais especificamente de Sonic 1 Forever, que pra quem não sabe, é uma remasterização de Sonic 1 feita por fãs, que apresenta algumas coisas tiradas da versão mobile do jogo, como o aspect ratio do jogo ser 16:9 ao invés de 4:3, o que significa que a tela está mais estendida. Além de algumas mudanças customizadas, como por exemplo ter 7 esmeraldas e mais a versão super dos personagens, o que não acontece em Sonic 1, ter os Elemental Shields do Sonic 3, ter o Spin Dash, ter o Insta Shield, várias habilidades tiradas de Sonic 2, 3 e Mania em Sonic 1. Além também da opção de selecionar personagens. Como você pode ver aqui, eu tenho um save terminado do jogo com a Amy. E hoje eu irei jogar com a Amy também. Você pode ver aqui Sonic, Tails, Knuckles, Amy e Sonic e Tails. Irei fazer mais uma vez um save com a Amy, porque eu queria fazer algo novo, sabe? A Amy não está no jogo normal, naturalmente, então jogar com ela seria considerado algo novo. Aí você pode argumentar, mas com o Knuckles também, não. Porque no Sonic Origins, inclusive a gente vai falar sobre isso, eles adicionaram o Knuckles e o Tails em Sonic 1, no Sonic Origins, que pra quem não sabe, é o remaster oficial desses jogos que está sendo vendido na Steam por um preço de jogo novo, tá ligado? E eles podem ser usados agora em Sonic 1 nessas versões, então... não é em todas as versões que Tails e Knuckles é uma novidade. Amy, entretanto, é uma novidade até mesmo nessa versão de Sonic Origins, porque eles não colocaram ela no jogo, né? Então, eu queria fazer algo que só poderia ser feito nessa versão mesmo, em mais nenhuma. Eu queria chegar sem anéis aqui. Ganhar uma vida. Não que eu precise muito, né? Mas como eu já tô tão perto da vida. Aqui é o final da fase, então... E eu me ferrei, porque... eu cheguei longe demais do final da fase e tinha uma parede invisível atrás de mim. Eu também não vou fazer as fases bônus de Sonic 1, porque... primeiro porque eu não sou bom nelas. O que significa que provavelmente eu vou só falhar e vou só gastar o tempo de vocês. Mas também porque eu... é a minha fase bônus menos favorita, tá ligado? Eu pretendo fazer Sonic 2 e 3 também. Inclusive muito em breve. Quando eu digo muito breve, quero dizer amanhã. Amanhã Sonic 2, no caso. Não ambos de uma vez só. E quando eu for gravar esses jogos, eu irei fazer a fase bônus deles, porque eu gosto dessas fases bônus, diferente da de Sonic 1. Então eu irei pular a fase bônus nesse jogo, mas não nos próximos. É muito difícil jogar Sonic e falar ao mesmo tempo, porque você tem que ficar se concentrando em duas coisas ao mesmo tempo. Como que eu vou me concentrar em duas coisas ao mesmo tempo, cara? O meu cérebro não é equipado pra fazer isso. Bom, se tem um momento pra eu falar, vai ser em Green Hill. Que é uma das únicas fases boas que tem em Sonic 1. Eu gosto de Sonic 1, mas pra mim é um fato, tipo, indiscutível que as fases de Sonic 1 não são bons em geral. Especialmente se você comparar com o Sonic 2 e 3. Se for Sonic 3, então, chega até a ser covardia. Mas Green Hill é a fase de Sonic 1. Não é à toa que ela é... refeita em tipo 300 trilhões de jogos. Se era pra você refazer uma fase tirada de Sonic 1, não tinha uma fase melhor do que essa. Eu acho que eu devia ter falado também sobre as habilidades da Amy. Tipo, esse glide com o martelo, ou melhor dizendo, a marreta. Você pode fazer um glide estilo do Knuckles, fica flutuando por um pouco mais de tempo, tá vendo? Mas essa aqui não é a habilidade boa é essa aqui. A marretada no chão, caraca, que deixa você pular bem mais alto do que o previsto. Como esse jogo foi feito com o Sonic original em mente, ou seja, aquele Sonic que nem tem Spin Dash, o level design ele não está preparado para um personagem que tem Spin Dash, que consegue fazer glides e ter um pulo super alto também. Isso significa que o jogo vai ser mais fácil do que o normal em algumas partes, mas não tão fácil a ponto de ser uma besteira. Esse chefe, entretanto, fica bem mais fácil. Nice, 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 nice. E
encerrado bem rápido, o que é bom, porque né, a gente quer terminar esse jogo em um vídeo só, mas que é ruim, porque agora a gente vai ir para nossa primeira fase ruim do jogo. Tirando Green Hill, a única fase boa do jogo é Starlight Zone, que é a penúltima, então nós vamos ficar em uma sucessão de fases ruins aqui. Alguns de vocês podem ter notado também que essas fases têm 3 atos ao invés de 2, o que é, droga, exclusivo de Sonic 1. A partir de Sonic 2 eles perceberam, o tamanho ideal de atos para cada fase é 2. Não me esmaga. Ok, beleza. Tem mais chance de eu morrer nesse playthrough por esmagamento e afogamento do que morrer por um ataque. Isso daí é o estilo de Sonic 1. É aí que a dificuldade de Sonic 1 existe. Esmagamento e afogamento. Mas eu irei me esforçar pra evitar o máximo possível. Pra quem nunca jogou Sonic 3, primeiro de tudo, por que você tá perdendo tempo não jogando Sonic 3? Vai jogar Sonic 3, cara. Mas pra quem não jogou, esses escudos elementares vêm de Sonic 3. Que morcegos barulhentos, hein? Olha isso, eles nem estão na câmera. E olha o barulho que eles fazem. Ok, finalmente acabou. Ah, meu Deus do céu. Ok, vamos esperar aqui. Usar os... meu Deus, quase que fui esmagado, tá vendo? Esse é o perigo, esse é o perigo. O jogo não imaginava que o Spin Dash iria existir, porque ele não existia em Sonic 1, então... quase que eu caí de cabeça, aliás. Quase que caíram na minha cabeça o coisa... Oh, caralho. Ok, vamos fazer isso aqui do jeito natural. Ok. Jeito natural, vamos lá. Também conhecido como jeito lento, mas o jeito que dá pra ser feito. Agora você pula, nice. Ok, beleza. Não! Sim! Ok, beleza. Não! Sim. Ok, falar sobre Sonic Origins. Por acaso alguém que tá assistindo esse vídeo comprou Sonic Origins? Porque, cara, que desperdício de dinheiro, velho. Os caras tão vendendo bagulho por preço de jogo novo. São só remasters mal feitos de Sonic 1, 2 e 3 e CD. Eu, admito. Sonic CD é um pouco mais difícil de emular, porque é um jogo de Sega CD ao invés de Mega Drive. Então é um pouco mais, um pouco mais de dor de cabeça. Então existe esse mérito, poder jogar Sonic CD com facilidade no computador. Mas fora Sonic CD, cara, você pode emular. E não emular a versão original, porque tem isso também. Um monte de idiota ficou comentando no Twitter. Ah, os caras comprando esses jogos que eu posso emular no meu computador, no Mega Drive. Sim, você pode emular em uma tela de 4x3, tá ligado? Uma tela fechada, onde você mal consegue ver o que tá acontecendo na sua frente. O aspect ratio de 16x9 realmente muda o jogo completamente. Então eu posso dizer que vale a pena... Eu posso andar na lava aqui, mas... eu já tô aqui mesmo. Eu posso dizer que vale a pena comprar o Origins só pra poder ter o aspect ratio de 16x9. Entretanto, acaba não valendo a pena, de verdade, porque tem remasters feitos por fãs desse tipo. Que já coloca o jogo em 16x9 e adiciona um monte de parada, tá ligado? Tipo, é mais do que só obrigação. Olha só, eu posso andar na lava, ó. Que maneiro. Só não posso tirar esse bloco da minha visão, porque eu acho que se eu... Eu vou ver. Tem uma vida aqui. Então é claro que eu vou pegar. Na verdade, eu nem preciso do bloco, tava sendo burro. Eu tenho uma marreta. Então, a partir do momento em que tem esses jogos feitos por fãs disponível na internet, não tem nenhum motivo pra você comprar Sonic Origins, cara. É desperdício de dinheiro. E é muito típico fãs fazerem um jogo do Sonic melhor do que a própria Sega. É tipo a coisa mais Sega do mundo isso. Tem só a NES aqui do lado, né? Mas são 20, então... Daqui a pouco vai virar uma vida, desde que eu não seja atingido. Deixa eu ganhar o máximo possível de pontos aqui. Porque com pontos você consegue vidas, então não é completamente inútil. E um achievement também?
Eu nem sabia que era um achievement. Nice. O que tá falando? Ah, é. Sobre como fãs fazem jogos melhores do que a própria SEGA. O último jogo sensacional de Sonic que foi lançado oficialmente foi Sonic Mania. Um jogo que a SEGA contratou um fã pra poder fazer o jogo. Não sei se vocês sabem disso, mas Sonic Mania foi feito por um fã que a SEGA contratou pra poder fazer o jogo pra eles, tá ligado? E honestamente, a SEGA tá muito certa. Eu queria que eles fizessem mais disso. Contratem fãs pra fazerem todos os seus jogos de agora em diante, porque eles sempre conseguem fazer melhor que vocês, cara. O que eu posso dizer? Ah, e sobre a Amy não estar em Sonic Origins, foi uma baita sacanagem, porque... Primeiro de tudo, ela tá em todas as cutscenes. Por que você vai colocar a Amy nas cutscenes e não colocar ela no jogo? Tipo, você sabe que as pessoas vão pelo menos especular que ela tá no jogo a partir do momento que você coloca, fuck, ela na cutscene. Então, tipo, não colocar ela no jogo nessa situação é muito cretino. Tipo, você sabe que as pessoas vão esperar que ela fique no jogo. E então você usa isso pra conseguir vender algumas cópias a mais do que você normalmente iria. Então, obviamente, eu não concordo. Tipo SEGA sendo ganancioso. E fica pior ainda quando você vê as promessas deles no trailer, tipo, o que vai ter no jogo. Eles colocaram personagem novo. Aí todo mundo ficou tipo, você é Amy com certeza, tipo, confirmado. Se vai ter um personagem novo e a Amy vai aparecer no trailer, aliás, vai aparecer nas cutscenes e no trailer, eles vão dizer, vai ter um personagem novo, confirma que é Amy, mas na verdade eles mentiram, só que não mentiram de verdade, tecnicamente. O personagem novo em questão é o Knuckles e o Tails em Sonic 1. O que tecnicamente é novo. Mas é velho, sabe? A gente já viu o Knuckles e o Tails. A gente sabe que só o que vocês fizeram foi pegar o Knuckles e o Tails dos jogos que eles aparecem e colocar eles em Sonic 1. Tipo, Ctrl-C, Ctrl-V. Então não é realmente novo. É no sentido da palavra, só que se você pensar como um ser humano normal pensaria... eles enganaram os fãs quando eles disseram personagem novo e tal. E quando se trata de jogos 2D, jogável, a Amy nunca foi. A não ser nos jogos do Advance. Que são os jogos do Game Boy Advance. Não, não pega isso. Eu gosto do meu escudo de fogo. O escudo de fogo é melhor. Muito melhor. Eu perdi um. Pô, eu consegui uma vida já. Vou quebrar esse aqui só porque sim. Então Sonic Origins foi mais um erro da SEGA, que devia ser um fácil acerto. Mas eu acho que não tem nada mais SEGA do que errar um bagulho que não tem como errar. Tipo, quando os caras fizeram esses trailers de remaster e tal, eu pensei, eles vão falhar nisso daqui com certeza, não vão? Eles vão. Essas armadilhas aqui. Eu disse que essas armadilhas e esmagamentos são os maiores inimigos do jogador em Sonic 1. Infelizmente eu não posso usar a marreta para poder pular essa etapa do jogo. Eu tenho que fazer o caminho embaixo e depois o caminho em cima. Com o Tails você pode voar e evitar tudo isso, mas com a Amy ela não pula tão alto com a marreta. Inclusive essa pior parte dessa zona... E uma das piores partes do jogo inteiro. Se você cair aqui, você volta pra de onde eu vim. E eles colocam um espinho pra todo lado, cara. É uma puta sacanagem. É tipo a fase que separa os homens das crianças, tá ligado? Se você for uma criança e você continuou jogando o jogo depois dessa fase... Tipo, era pra ser, tá ligado? Era pra você virar um fã dessa franquia. Eu sou imune a fogo, então... Esse chefe literal não consegue me acertar. O que é hilário. Eu acho que eu devia deixar claro também, todo mundo pode ver que o jogo é bem mais fácil com todos esses upgrades. Todos eles são opcionais. Se você quiser jogar Sonic 1 com esse aspect ratio de 16:9, só que ainda sendo Sonic 1 normal, você pode. Então não deixe o fato de eu jogar com outro personagem, com todos esses upgrades que não pertencem ao jogo, te distanciarem do coisa, sabe? Do remaster. E por causa de ter alguém perguntando, isso aqui não é um jogo usando emulador. Isso aqui é um remaster feito
pra funcionar em Windows. Então é como se fosse um jogo da Steam mesmo. Fuck! Um jogo da Steam que não vende e não é oficial, mas no sentido de ter, de funcionar no computador, é exatamente como seria um jogo da Steam. E claro, seria muito melhor se fosse o que a SEGA vendesse realmente. Eles até tiraram de venda a versão original remasterizada. Eu acho que só tinha Sonic CD vendendo na Steam. Só que não tem mais, porque eles sabiam que eles tinham que forçar, entre aspas, as pessoas a comprarem os jogos. No caso, o Sonic Origins. Então eles forçam a pessoa a comprar Sonic Origins, tirando o Sonic CD separado da Steam. O que foi mais uma decisão ultra top da SEGA, que não toma decisões ruins. Tipo, nunca, nunca. Sério mesmo? Só tem anéis aqui. Uau, que passagem secreta foda, hein? Só alguns anéis, não foi nem tipo um monte de anel, tipo 10 em uma caixa. Não, foi só alguns anéis espalhados. E isso aqui é claramente mais uma fase ruim. Qualquer fase que obriga você a esperar, tipo, você se sente como se tivesse um elevador nessa fase. Toda hora você tem que ficar esperando pros bagulhos subirem e descerem ali. E tem daqueles bagulhos na fase toda, tipo, em todos os atos da zona. Então é assim que eu me sinto nessa zona em questão. Esperando um elevador subir e descer. Mais uma vez, entrando no elevador. E vamos esperar, porque, sabe, é isso que você quer fazer em um jogo do Sonic. Você quer esperar. Certamente eles ficaram muito melhores em design de levels em Sonic 2. Eles ficaram muito melhor em tudo em Sonic 2, convenhamos. E só pra não parar de criticar a SEGA, porque eu quero falar sobre tudo que eu posso possivelmente falar nesse vídeo já. Os remasters do Sonic 1 e 2 no celular foi feito pelo mesmo cara que fez Sonic Mania, ou seja, um fã, e é por isso que eles são muito bons jogos. Claro que eles sofrem por serem um celular. Qualquer jogo sofre por existir um celular ao invés de um console ou PC. Mas, apesar da limitação técnica de ser um celular, oh my goodness! Apesar da limitação técnica de ser um celular, os jogos funcionam tão bem quanto dá pra se esperar que eles funcionassem. Eu quero esse escudo, cara, no meio. É só isso que eu quero. Por favor. Entra. Não. Ok, isso. Deixa cair. Não, eu achava que... Ah, ok. Foi. Eu achava que naquele estado eu poderia usar o Spin Dash e não cair de novo, mas não. Eu não pude. Agora tem que subir nessa plataforma. Precisa acertar o timer. Timing. Ok, ótimo. É, essa fase aqui é... Puta merda. É basicamente a fase dos elevadores e das bolas de ferro. Essas bolas de ferro não são realmente inimigos, porque você não pode matar eles. Então é puramente cenário. O cenário vai te matar mais em Sonic 1 do que os inimigos. Desce aqui, tem alguma coisa aqui? Eu acho que eu posso chegar lá com a marretada. Sim, eu posso. E eu vou poder pegar uma vida também. O que é sempre bem-vindo. Eu não morri uma vez ainda. O que é raro. Geralmente eu tenho uma morte idiota em Marble Zone. Dessa vez não aconteceu. E aqui o final da fase. Então já estamos chegando no... Quase na metade do jogo. Tem 6 fases nesse jogo. Então, assim que eu terminar essa, vão faltar 3. Claro que como são 3 atos, falta em geral 9 fases, se você considera cada ato como se fosse uma fase. Esse aqui é o ato que começa não te dando anéis, mas tudo bem, peguei já. É meio cretino por si só começar o bagulho sem nenhum anel à vista, sabe? É um bagulho tipo, se você tá coçando o nariz, você pode morrer só porque você já começa sem anéis por perto. Acho que eu tenho que subir aqui. É, tem que subir aqui. Pula aqui já. Yep.
O que... Tá, e esse aqui tem que subir também. Isso é uma coisa que eu achei cretino quando eu tava em teste. Obviamente eu não consigo lembrar de cabeça de tudo nesse jogo, porque eu não sou um robô ou um computador pra lembrar das coisas de cor. Só que eu acabei relembrando o fato de que o primeiro elevador se sobe e o segundo também, nesse ato. Eu podia jurar que um teria que subir e o outro descer. Seria a lógica, pelo menos, mas não. Não existe lógica aqui. Só existe dor. Ok, invencibilidade e corrida ao mesmo tempo. Vamos tentar aproveitar o máximo possível. Aí eles colocam um bloco na sua frente pra você não poder correr mais. Valeu. Peraí. Talvez pegar mais uma vida. Estou fazendo uma coleção de vidas aqui. Tem que ter anéis aqui. Ok, ótimo. Não. Nossa senhora, tem um buraco infinito aqui. Se você cai aqui, você... Puta que pariu, cara. Que morte idiota. Que jeito completamente estúpido e imperdoável de morrer. Tipo, eu até disse. Eu disse, tem um buraco infinito aqui. Eu acho que eu vou com muita calma aqui, ao invés de ir correndo de novo. Tipo, como que eu caí depois de ter pensado no fato? Ok, já acabou. Então nem é difícil, a partir do momento que você presta atenção, mas... Hey, eu sou um youtuber, eu tenho que ser estúpido. Eu tenho que fazer a coisa estúpida, por motivo nenhum. Então, mais um chefe bem... trivial. Eu nem sei se eu falei certo isso. Por causa do salto longo da Amy, que faz ela chegar em um lugar que ela não devia poder chegar. Tipo, não era pra um personagem pular tão alto assim. E por isso, nós derrotamos ele super fácil. Você sabe que o design é foda quando o chefe é bem mais fácil do que a fase em si. Uhul, essa é a fase... A pior fase do jogo. É. Eu acho que essa daqui ganha o prêmio de pior fase do jogo. Tem tudo, cara. Tem água, tem esses bagulhos que giram, que sempre me acertam e sempre acertam todo mundo. Sempre que eu vejo vídeo no YouTube de alguém jogando Sonic 1, esses bagulhos sempre acertam todo mundo dos vídeos que eu tô vendo. Tem esses caras que ficam escondidos no chão, que também é super top. É. Tipo, eles realmente se esforçaram pra fazer essa fase ser o mais insuportável possível. Então eu tenho que dar crédito a eles. É, a boa notícia é que quando você sabe que os caras estão lá, é bem satisfatório pegar eles. Tem alguma coisa aqui, não tem? Não, não tem. E eu perdi meu escudo à toa. Clássico Trendrant, hein? Fazer um bagulho inútil por motivo nenhum e perder o bagulho que você tinha. E é claro, o pulo da Amy é problemático porque pode me fazer... cair em um espinho. Aliás, não cair em um espinho, subir em um espinho. Porque eu estou pulando, afinal de contas. Fucking hell, cara. É, outra coisa super cretina nessa fase. Eles vão tentar te fazer ficar esmagado inúmeras vezes aqui. Não sei se vocês perceberam. Quem não tiver percebido pode voltar o vídeo. Caso queira ver de novo. Tem plataformas que sobem sem avisar. E é claro que no teto dessas plataformas que sobem sem avisar, tem espinhos, aonde você é esmagado, obviamente. Inclusive, eles nem precisavam colocar espinhos, eles podiam colocar paredes. Porque o que importa é que você termine esmagado, não levando dano. O que é, obviamente, extremamente cretino. Fucking hell, cara. Tipo, quem diabos passa por aquilo ali sem levar nenhum hit, cara? Você precisa ser... um verdadeiro mestre pra conseguir isso. Sorte que Sonic... Em Sonic você é basicamente imortal a dano. Cuidado que tem um espinho aqui que te esmaga. Ok, eu acho que não era aqui, afinal. É, não era aqui. Ok. Fucking hell, cara. Me deixa em paz, cara. O que eu fiz pra você? Fucking shit, goddammit. Quanto desses caras tem aqui? É foda, cara. É foda essa fase. Essa fucking fase, cara. É foda. A boa notícia é que vai acabar aqui, certo? Certo. Nenhuma fase me deixa mais feliz por encerrar ela do que essa. Infelizmente é só o ato 1, então ainda tem mais duas pela frente.
Mais uma vida, 12 vidas. Ó. Imagina sofrer um game over depois de acumular 12 vidas. Eu ainda tô meio sentido com o fato de que eu morri na fase anterior. Porque foi uma morte super evitável, sabe? Eu queria ver por quanto tempo eu iria durar sem morrer. Olha lá a plataforma que sobe. É muito bullshit, cara. É traiçoeiro. Você não pode parar em momento nenhum essa fase. E não tem nada que indica que aquela merda vai subir. É bullshit. Esses desenvolvedores do caralho. Esse tesão por jogo difícil. As pessoas falaram que Sonic Mania é um jogo difícil demais. Cara, Sonic Mania nem engraxa o sapato de Sonic 1. Ok, eu quero a bolha. A bolha. Tipo que nem o estágio, o palco, tipo... Como é que eu deveria dizer isso? Estágio, né? Do Bob Esponja. Vamos fazer a apresentação na bolha. Bolha? Ok, eu acho que eu não morro se eu... É, se eu fizer isso. Mas eu não vou conseguir subir desse jeito. Oh well. Vamos fazer normal desse jeito aqui, então. Fazer o giro, plim, plim, plim. Opa, eu preciso apertar um botão pra passar ali. Oh, não. Na verdade, eu acho que não. Eu acho que eu devia vir pra cá e eu acho que agora vai estar aberto. Não. Isso. Ah, eu vi, pô, eu sou burro. Tipo, nenhuma novidade aqui. O quê? O Trent Durant é burro? Eu me recuso a acreditar. Só apertar esse botão, pô. Ele fica camuflado com a caixa. Então é difícil de ver ele. Caraca, meu nariz coça. E tem um bagulho de metal aqui. Aproveita a invencibilidade pra poder pular o máximo possível do level. Tipo, pra ser justo, isso daqui é um local onde o Eggman claramente fez meme pra tentar impedir o Sonic de passar. Então faz sentido que seja tão difícil, sabe? Isso daqui não é um joguinho pro Eggman. É a vida. Ele realmente tentou impedir que a gente passasse, então ele tá fazendo o melhor possível. Então se você pensar em fucking hell, quase que fui esmagado. Ah, fucking shit. Até meu Deus, esse level. Tudo bem. Quase não conta, filho da puta. É, e eu não vou ir pra sua fase bônus, eu não quero. Quase que eu fui esmagado, cara. Imagina só esmagar uma hedgehog rosa que nem essa. Só queria passar, cara. Só queria passar pelo level. Só tô passando, cara. Só tô fazendo compras aqui. Só tô de passagem. Só vim pegar um pouco de água salgada. Ok, essa é a fase do loop infinito. A não ser que você... aperte o botão. Perdão! Meu Deus do céu! Sabe quando você espirra tão forte que... dá dor de cabeça? É, foi um desses momentos aqui. Ok. Acho que só tem anéis ali. Tudo bem. Eu gosto de anéis. Eu pego anéis por diversão. Eu sou um... pegador de anéis compulsivo. Eu não consigo parar mesmo se eu tentar. Olha só pra essa merda. Como é que eu passo por essa merda? Só se tiver paciência. É, eu preciso ter paciência aqui. Qual é, cara? Ninguém quer ter paciência jogando Sonic, cara. Eu quero correr. Eu quero ir rápido, goddammit. Aí eu tenho que ficar parando pra tomar cuidado com os espinhos. Ah, vai se fuder. Olha, tem mais um aqui. Mais uma vez, tendo paciência. Se eu quisesse jogar paciência, eu jogaria o paciência Spider, o melhor paciência. Ninguém quer jogar paciência Sonic. Ok, para aqui. Faz o giro da marreta. Giro da marreta. Eu realmente não quero perder a minha bolha, porque ela é essencial na batalha de chefe. Olha só essa merda, cara. Paciência de novo. É. Faz o super pulo aqui, pra poder escapar de tudo isso. Faz o super giro aqui. Ok, ótimo. Uma invencibilidade, eu aceito. Eu fucking aceito. Aperta esse botão, abre a passagem aqui. E se manda. Definitivamente aceito. Caraca, cara, eu odeio meu nariz, velho.
como ele coça quando eu não posso coçar. Ui, mais uma. Aí fica muito bom. Depois de tudo que eu disse sobre esse jogo ser difícil, o jogo vai ficar me dando invencibilidades uma atrás da outra, né? Só pra poder me fazer parecer ser um louco por achar que esse jogo é difícil. E mais uma bolha também, eu nem preciso, cara, eu já tenho uma. Já tenho uma. Não, e eu perdi ela. Então eu acho que... Ui, eu vou cair também. Na verdade é bom que eu tenha caído, porque... eu vou poder chegar mais rápido na bolha. Então esse chefe, ele é diferente dos outros. Porque você não vence ele quando você vence ele, por assim dizer. Você tem que evitar ele o máximo possível, na verdade. O objetivo do chefe é te matar usando o cenário, usando a água. Então você tem que seguir ele em um caminho cheio de armadilhas e a ideia dele é que você vai morrer tocando nas armadilhas eventualmente. Essa é a estratégia. Com certeza o pior chefe do jogo, preciso nem dizer. Qualquer chefe que tenha a ideia de fugir de você ao invés de te atacar... ah, é um chefe bunda. E claro, o fato dele não te atacar não torna ele mais fácil. Ele, na verdade, é o chefe mais difícil do jogo, na minha opinião. Porque fazer o caminho por entre ele é muito difícil. E claro, ter a bolha é vital. O que você nem pode fazer no jogo original, então... É foda. Caralho, meu nariz do céu. Eu não posso parar pra coçar. Aqui, começamos. Cuidado com esse cara, que esse cara cospe. Ó, ele cuspindo. Chega aqui. Faz o super pulo, acerta ele, mas então passa por ele. Isso que eu quis dizer com ele ficando no caminho. Ele pode ficar no caminho e te atrapalhar enquanto você faz o caminho pelo estágio. Você não precisa realmente acertar ele, mas você pode acidentalmente acertar ele enquanto você tenta passar. E se você fizer isso, pode cortar o seu pulo e pode te fuder. Não dessa vez. Eu joguei isso de maneira magistral, não vou nem mentir. Não apenas eu fiz de primeira, como eu fiz de... eu nem fui atingido, então... eu nem precisei da bolha, porque eu não iria ter morrido afogado tão rápido. Então isso aqui tá sendo uma demonstração sensacional de gameplay da minha parte, se eu ouso dizer. Inclusive, o único momento em que eu morri foi por totalmente acidente, por queda. Então isso aqui tá sendo um gameplay do mais alto da minha habilidade, pelo menos. Eu tenho certeza que outras pessoas podem fazer muito melhor. Mas quando se trata de mim, pelo menos, não tem como eu fazer muito melhor do que isso. Isso que eu tô tentando dizer. Não acerta o inimigo, obrigado. Droga, nem desse jeito consigo. Tudo bem, vamos fazer o caminho por aqui. Isso daqui é... Starlight Zone, também conhecido como a outra fase boa de Sonic 1. E é a última fase boa, a segunda e última. Mas é, pelo menos eu tenho que aproveitar as fases boas que tem, senão eu só vou ficar reclamando aqui. Ok, ok, ok. É uma fase gostosinha de se jogar, é bem rápido. Eu gosto dessa mecânica de... escadas que se abrem quando você toca nelas. E é uma fase que você pode ser bem rápido. Tipo, você não tem que ficar esperando elevadores e tal. Exatamente o que eu reclamei da fase 3, que eu esqueci o nome. Não existe aqui. Você pode só ir bem rápido, olha só, já acabou. E claro, isso não significa que a fase é fácil, porque tem muitos lugares que você pode ser atingido, mas pelo menos quando você é atingido porque sabe que você foi ruim, e não porque o jogo te sacaneou. Eu aceito ser atingido se for por minha própria culpa, que eu tô tentando dizer. Olha só pra isso, cara, é tão rápido, velho. It's so fast, dude. Olha só ela girando nessas ondas, caramba. Uau! Infelizmente não tem mais nada nesse caminho, então... eu na verdade não sei. Ah! Não, não é aqui ainda. Eu devia ir por baixo? What the hell? Bom, eu vou tentar ir por baixo. Deve ser o caminho que eu tô mais acostumado a fazer. Porque eu real não sei o que fazer ali.
É, esses caras aqui são o único real problema dessa fase. E da próxima também, eles não são destruíveis. Então se você toca neles em qualquer situação, você apanha. O que obviamente não é exatamente justo no meu livro. Ok. Toca na escada, espera... Tem que tomar cuidado aqui, porque tem um buraco sem fim embaixo. Só que isso daqui é fácil bastante pra conseguir passar por... 50 anéis? God damn! Pum, pum, pum! E aqui, passo pela passagem secreta. E passo da fase totalmente por cima do anel. Aliás, do anel também, mas totalmente por cima da placa, que eu queria dizer. Nice! Essa é a penúltima fase e falta só mais um ato. Estou realmente passando direto por esse jogo. Como se fosse faca na manteiga, sabe? Passa tão rápido que você mal consegue perceber que passou. Ok, eu acho que eu tenho que... um pouco... God damn! Tudo bem? Não! Ok, consegui. Eu acho que dá pra vir por aqui, eu acho. Deveria eu... Acho que deveria. Vai por cima aqui. Pra quem não sabe, você deve sempre tentar ir por cima nas fases do Sonic. Porque geralmente é por cima que tem a maior quantidade de recompensas. Tipo, itens e mais facilidade em geral. É como se fosse um prêmio por ser conseguido ficar em cima do level o tempo todo. O que é um sinal de habilidade, entre aspas. Não! É, mas pode ter momentos assim ainda. Ok, ok. Aqui o checkpoint. Aqui o chefe. Nossa, isso foi muito rápido. Isso foi muito rápido, bro. Que é isso aqui? Um speedrun? Era pra ser só um jogo casual? De repente parece que tá virando speedrun essa merda? Né. Eu já fui atingido várias vezes. Você sabe que um speedrunner não tem o direito de ser atingido. Em hipótese alguma. Tá vendo? Não é mais uma speedrun. Tudo bem. Já acabou mesmo. Uhul! Hora da fase final. Outra fase merda. Mas a boa notícia é que apesar de ser merda, é curta a fase. Todos os atos, eu quero dizer. Exceto o último, que só é curto se você souber o segredo, mas... Eu vou mostrar o segredo pra vocês, pra quem quiser ver. Primeiro passo por aqui, tranquilo, toca esse botão, fazer essa bola gigante girar. Ok, aqui um momento de elevador. Um momento elevador trademark. Você tem que ficar fazendo isso pra poder ir descendo, você tem que ficar esperando, esperando. E tem três dessa merda ainda por cima, tipo, pra quê, cara? Você não vê nada desse tipo, fuck, em Sonic 3. Nada. Pelo menos eu tô com a Amy. E o pulo alto dela acaba deixando algumas sessões super fáceis. Tem um buraco infinito aqui, não! Ah, não tem. Ok, eu me enganei. E eu estou feliz por ter me enganado. Ok, toca esse botão. Ah, era ali. É aqui o buraco infinito, pode crer. Então eu estou em perigo ainda. Ok, faz direito esse pulo dessa vez. Fucking hell, cara. Se pelo menos eu pudesse chegar até aqui com a marreta. Ah, mas eu posso... Não. Ok, consegui aqui. Ok, ok. Não! Eu devia ter usado a plataforma normalmente, cara. Eu achei que eu ia conseguir chegar, mas eu não consegui. Isso, usa a plataforma normal. Isso, isso. Isso aí, moleque. Sorte que não é um buraco finito aqui também. Mas é aqui, socorro! Não! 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 Ok. Perceba como esse jogo funciona. Segunda morte por causa de um buraco sem fim. Eu estou começando a notar uma... Como é que posso dizer? Um padrão aqui. É o estilo Sonic 1 de jogo. Ele tenta te vencer fazendo você cair de lugares. O que é hilário.
Ah, tem um caminho diferente aqui também que eu posso usar. É verdade. Ok. Cara, que traiçoeiro pra caralho, velho. Que traiçoeiro. Vai tomar no meio do rabo, parceiro. Ou... Que traiçoeiro pra caralho. Pelo menos eu não morri, mas... Que traiçoeiro pra caralho. Vamos speedrun essa merda aqui, que eu já perdi tempo demais. É. É o final da fase aqui mesmo, não preciso desse anel. É, toma na cara. Só mais dois atos, galerinha. Só mais dois. Parece que eu tô com... Nariz estupido. Tô ficando meio ranho. Mais um motivo pra encerrar. Let's go. Let's fucking go. Assim que eu passar dessa fase, vai basicamente acabar, porque... Eu conheço o segredo da... do último ato. Do último estágio, que é esse. Da última zona, melhor dizendo. Então, o último ato, que deveria ser extremamente problemático, acaba não sendo pra mim, porque eu sei o segredo. Fucking shit. Aí você vai ver a parte do vídeo e... Eu vou revelar que o segredo é só ser bom. Imagina só. Não, não é só isso. Tem realmente um segredo. E eu irei ensinar o segredo. Ok. Infelizmente vai ter mais uma parte de elevador. Eu me lembro disso. Ah, não tem buraco infinito aqui. Tem anéis, o que é muito melhor do que um buraco infinito. Oh, fucking hell, cara. Ou... Oh. Para, cara, porra! Não! Ah... Tá muito foda. Oh, não. Ok. Não cai ali de novo, pelo amor de santo Deus. Pode ser atingido à vontade aqui, só não cai ali de novo. Tranquilo. Só vai agora. Caralho. A velocidade desse bicho. Completamente diferente da velocidade normal dos outros. Ok. Cuidado com os porcos que jogam bombas. Cara, o Eggman devia desistir desses Badniks. Que pra quem não sabe são os inimigos. Robôs feitos pelo Eggman. Esse é o nome deles, oficial. Porque assim... Armadilhas medievais são muito mais efetivas contra o Sonic do que qualquer um desses robôs. Tipo, eu só tô dizendo. Acabou? Acabou! Ato 2 encerrado. O ato 2 encerra de um jeito diferente dos atos normais. Porque tem uma continuação pra demonstrar como a gente chega no ato 3. A gente avança... Oh my goodness! É o Eggman! Esse botão aqui, hein? Vou apertar esse botão, apertei o seu botão! Aí ele cai. Aí, aliás, ela cai. Hora do segredo, rapaz! Começa a fase! E você não pode esperar essa plataforma, você tem que passar por ela. Isso aqui é a parte normal, não o segredo, então fiquem aqui ainda. Você desce normalmente. Tenta não ser atingido por esses bagulhos e consegue. Aí você se mantém na parte de cima do mapa a todo custo. E só continua normalmente. Lembre-se, em cima do mapa a todo custo aqui. Você pode cair agora bem aqui, beleza? Ok. E é basicamente isso. Agora você já está no final da fase. Esse aqui é a mola para poder sair da fase. Olha que legal. Em menos de 40 segundos, fim de fase. Estamos no chefe final agora. Então a minha dica para qualquer pessoa que possa querer jogar Sonic 1 em geral, sendo esse remaster ou normal, não caia naquela plataforma. Se você cair naquela plataforma, eu acho que vale mais a pena você se matar do que tentar completar a fase do jeito normal. Aquela fase é do diabo. Então, minha opinião sincera, vai ser mais rápido pra você se matar e tentar de novo na plataforma de cima do que tentar jogar o level na moral. Mas é, esse chefe aqui é super fácil, a não ser que eu seja burro. É, vai levar um tempo.
Se eu tiver R&D ruim, vai levar um pouco de tempo. Mas morrer aqui não rola. Ah, só porque eu disse isso eu vou morrer aqui, né? Quem sabe? É, quando ele aparece ali, eu tenho que me programar pra talvez ficar aqui. Só que é difícil, cara. É difícil ficar em um desses aqui do lado, que sobem. Parece perigoso demais na minha cabeça pra eu fazer isso. Então geralmente eu gosto de ficar bem no meio. É o lugar que eu me sinto mais seguro, pessoalmente. Algumas pessoas podem estar se perguntando o quão difícil seria escapar disso sem o Spin Dash. É super fácil, como você pode ver. Então mesmo sem o Spin Dash, que não é uma habilidade que você teria normalmente, ainda é super fácil. E tá lá, final do jogo. Acerto o Eggman mais uma vez aqui. E dá-lhe. Uhul! Yay! Olha só todos esses animais, cara. Nós conseguimos. E aí no final... Eu não sei se essa imagem é o original da pessoa que fez esse jogo. Ou se eles tiraram de algum jogo. Eu só sei que eu não me lembro de nenhum jogo usando essa imagem da Amy. Então eu suponho que seja o original. Se por acaso essa imagem existe em Sonic CD... Só pode ser em Sonic CD, porque a Amy nem aparece em 1, 2 e 3, pra começo de conversa. E em Sonic CD eu não me lembro dessa imagem mesmo. Talvez seja uma imagem que não foi utilizada em nenhum momento. Mas eu não iria ficar surpreso se na verdade ele tivesse feito essa imagem do zero. Mas é isso. Sonic Forever 1 completo. Completinho, cara, em um vídeo só. Em menos de uma hora, bem menos, aliás. E... é, espero que vocês tenham gostado. Amanhã vai ter o meu vídeo jogando Sonic 2 Absolute, que é a versão remasterizada de Sonic 2, feito pelo mesmo cara. Então aguardem o vídeo de amanhã. Falou!